João Pedro Oliveira, atleta e capitão da equipa do Camira. João, até agora o que é que achas da prestação da tua equipa? Começámos mal, mas estamos a subir jogo a jogo. Esperemos conseguir a vitória no último jogo. E no último jogo com o Lousada, de que forma pode o fator casa ser importante?